Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule, e você vai ver hoje, terça-feira, 6 de setembro de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, na hora do almoço aqui no SBT. De 8 a 11 deste mês, na Praia do Daviron, acontecerá o primeiro Arena Folia Esportiva de Cáceres. Além das competições de modalidades e esportes de praia, haverá o Carnaval Fora de Época. Ainda hoje no programa, Dança das Cadeiras. Mais um vereador pede licença do cargo, cedendo temporariamente a vaga ao seu suplente. Nesta legislatura, já são 12 suplentes que assumiram a função. O número desse rodízio já é o maior da história da Câmara de Vereadores de Cáceres. Ainda hoje no programa, depois de mais de 30 dias interditada, será que vai ser finalmente concluída a obra que causou a interdição da Avenida Tancredo Neves? E como que anda a recuperação da Rua das Maravilhas? O nosso programa, que é o Fiscal da População, vai fiscalizar o andamento dessas duas obras. Lá na Avenida Tancredo Neves, onde o trânsito está interditado há mais de 30 dias, e aqui da Rua das Maravilhas. Acontece amanhã, às 7 da manhã, depois de 2 anos suspenso, o desfile de 7 de setembro. A partir das 7 horas da manhã, de amanhã, dia 7. Volto já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Olha só a promoção da Lopes. Porta Teca, R$ 289,90. Tinta Cobertex interna e externa, várias cores, somente R$ 308,20. Caixa d'água 1.000 litros, somente R$ 419,90. Aditivo plastificante, R$ 3.600, por apenas R$ 52,55. Coluna por apenas R$ 114,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes, você também. Venha! Quer aposentar? Nos procure ainda hoje na Aposentar Brasil. Estamos localizados na Rua Antônio Maria, número 77, Centro. É a rua atrás da Caixa Econômica. Ou nos ligue no 9919-1959. Aposentar Brasil, o caminho seguro para a sua aposentadoria. Semana Brasil Martinello, todo estoque em 12 vezes sem juros. Notebook Acer Intel Core i3, em 12 vezes sem juros de R$ 274,90. Forno elétrico Miller Fratello, em 12 vezes sem juros de R$ 41,50. Painel notável em 12 vezes sem juros de R$ 33,20. Roupeiro de mobile prático, 6 portas em 12 vezes sem juros de R$ 91,50. Martinello, brasileira com orgulho e mato-grossense de alma e coração. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita.
Temos o Disque Online pelo telefone 65 99614-5720. 65 99614-5720. Siga a nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Quadrangular Vida Abundante, uma igreja apaixonada por almas. Venha fazer parte desta família. A casa é sua. Quarta-feira profética. Deus irá trazer à existência aquilo que ainda não existe, às 19h30. Vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o... Sexta-feira forte da batalha contra o mal. Uniremos nossa fé por curas, milagres e libertação às 19h30. Domingo da Família no Altar do Senhor. Sua família é o seu maior patrimônio. Às 19h. Eu quero ser boca de Deus para a sua vida e dizer que nenhuma má notícia do inferno vai fazer você abortar o seu sonho. Ainda tem vida e vai voltar a viver. Estamos em novo endereço, Avenida 7 de Setembro, em frente à SEG Fibras. Em Cáceres, aqui no Centro-Oeste Brasileiro, no Alto Pantanal Mato-Grossense, 11h05. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira, de todos os dias, de longas datas, para entrar aí na sua casa, no seu comércio, na sua chácara, sítio, fazenda, e juntos discutirmos com responsabilidade, com imparcialidade, no estilão do Café no Bule que você já conhece, já está acostumado há mais de 20 anos em Cáceres, os assuntos ligados direto e indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, com uma linguagem simples, clara, direta, que o papo é reto, não tem curva, de mamando a caducando, todo mundo entende, todo mundo compreende a nossa conversa. Estamos aqui para cutucar, apertar, cobrar aquele que hoje tem o poder da caneta, que muitas vezes esqueceu de você, esqueceu aí da sua rua, do seu bairro, prometeu e não cumpriu. Estamos aqui sempre nas bênçãos de Deus, no estilão que você já conhece. Afinal de contas, há mais de 20 anos, o Edmilson Campos Café no Bule fazendo jornalismo com essa linha, sempre se colocando como seu fiscal, a sua arma. Precisou, não se cale. Chame o Café no Bule, 9940-3445. Estamos aqui à sua inteira disposição, hoje, terça-feira, dia 6 de setembro. Você quer acompanhar o Edmilson Campos no Instagram? Digite aí, Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me segue no Instagram. No Facebook, você digita Edmilson Campos e você me segue lá no Facebook, tá bom? O nosso programa tem as redes sociais, tá na tela. Para você fazer a sua reclamação, mandar o seu vídeo, a sua sugestão de reportagem também é importante. É só entrar em contato comigo no WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição. 99 940-3445. No Instagram tem lá a página aqui do SBT. No Instagram o endereço é SBT Cáceres MT. No Facebook, nosso programa é transmitido ao vivo e postagens diárias de reportagens lá na nossa página no Facebook. É só digitar TV Descalvados. No YouTube nós temos um canal com todos os programas arquivados lá à sua disposição, para você ver, rever, compartilhar com a família. É só entrar no canal aqui do SBT, lá no YouTube, digitando SBT Cáceres. Você também pode conversar com o nosso produtor geral, o Lúcio Furtado Mendonça, ligando 3223-3000. A gente faz anúncio de animais desaparecidos, documentos perdidos, né? Nota de falecimento, convite de missa. Você pode ter acesso a esse serviço conversando lá com o meu produtor geral aqui do SBT, meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça, no 3223-3000. Tamo juntos! Acontecerá de 8 a 11
deste mês de setembro, na Praia do Dávinum, o primeiro Arena Folia Esportiva de Cáceres. Além das competições de modalidades de esportes de praia na Praia do Dávinum, haverá também o Carnaval Fora da Época, com bandas regionais e uma atração nacional. Na tela. O Carnaval é uma das festas mais lucrativas do Brasil. E apesar do Carnaval ter surgido na Europa, mais especificamente na França, em que uma festa semelhante era realizada no meio da quaresma, mas com certeza foram os baianos em 1950 que inventaram o primeiro trio elétrico. Segundo a secretária de Turismo Alessandra Castilho, depois de tanto tempo impedidos de celebrar festas que ajudam a fomentar o turismo da cidade, vai ser feito entre os dias 8 e 11 de setembro, na Praia do Dávinum, juntamente com a Arena Folia Esportiva, o Carnaval Fora de Época, com shows locais e nacionais que encantarão as noites cacerenses. Muita festa e barraca de comida e bebida no local. Nós temos aqui de 8 a 11 agora de setembro, um carnaval fora de época. Pode ser um Cáceres de Folia, um Fest de Praia. É um evento que nós vamos fazer com muito carinho, com muito amor, para abraçar a todos. Vamos ter a parte do esporte, mas vamos ter os blocos de carnaval, vamos ter shows regionais e show nacional. Para as pessoas que elas querem participar, além dos jogos, dos times que virão para jogar, como fazer para poder participar? Vai ter algum custo? Precisa ser feita alguma inscrição? Olha, as inscrições são feitas com o Cristiano, né, nosso secretário de esportes, e ele está mexendo com a parte da inscrição do beach tennis, do hand beat, do futebol de areia, do vôlei de areia. Em questão das barracas que nós vamos ter aqui, não vai ter custo nenhum, como nenhum dos eventos feitos na gestão Iliene teve até agora. Então, vamos ter aí barracas, no qual a gente vai, sim, selecionar e distribuir essas barracas para estar fomentando, tanto com bebida quanto com alimentação. Esse ano, a particularidade do evento é que ele vai acontecer 100% na Praia do Dávinum. Então, vamos voltar aí às grandes práticas de usar a Praia do Dávinum, 100% ali, o nosso palco vai ser montado na Praia do Dávinum, juntamente com as quadras, a entrada vai ser tudo pela praia, não vai ser passar, vamos passar aqui pelo Dávinum mesmo, aqui na secretaria, então vamos ter um portal de entrada na praia, uma decoração linda, né, aguardando todos para mais esse evento que Cáceres merece. E para aqueles que querem trabalhar no Fest Praia, como fazer as inscrições das barracas? Então, vocês que já estão acostumados a trabalhar com as tendas, tanto trabalhou no FIP, trabalhou no aniversário do ano passado, é só se direcionar aqui na secretaria, falar com o Hélio, né, que é o nosso coordenador, deixar o seu nome para a gente poder estar arrumando, sim, um cantinho, uma barraca, né, que a gente tenha que dividir uma tenda com duas pessoas, mas queremos, sim, abraçar todos e que todos possam estar trabalhando e ganhando o seu pão de cada dia. Então, no dia 8, nós temos a grande abertura do Carnaval Fora de Época. E qual horário começa a festa para as pessoas poderem vir e se juntarem na praça para a comemoração? Então, por ser um lugar aberto, ser uma praia, nós vamos estar fazendo a abertura a partir das 18 horas. O sol já vai estar ameno, já vai estar mais tranquilo. E as pessoas também que vão participar, que trabalham, né, já estão disponíveis para estar podendo vir participar e festejar com a gente. E sem esquecer que isso é um fomento, é o turismo. Cáceres precisa disso, fomentar o turismo, a renda na nossa cidade. Esse é mais um evento para trazer esse fomento do turismo em Cáceres. Aí o convite a toda a população de Cáceres, da região, para participar de 8 a 11, de quinta a domingo, sempre a partir das 6 horas da tarde, na Praia do Dávinum, do primeiro Arena Folia Esportiva de Cáceres. Haverá aí competições de esportes de areia e quem deseja participar das competições, as inscrições podem ser feitas até hoje, terça-feira, nas dependências da Secretaria Municipal de Esportes, né? E começa às 6 as competições e a partir das 11 da noite começa o Carnaval Fora de Época com bandas regionais e uma atração nacional que é a dupla Taeme e Tiago. Tudo na faixa, a entrada é franca e quem quiser montar barraca ali
na Praia do Dávino durante a programação de quinta a domingo, é só entrar em contato até hoje na Secretaria de Turismo e Cultura, falar com o coordenador de cultura, professor Hélio Santana. Deixe falar da Casa de Carnes Pantanal. Amanhã é feriado, você está preparando aí o almoço da família. Olha só os preços da Casa de Carnes Pantanal, que fica na rua Joaquim Murtinho, na Cavalhada 2. Promoções: o frango semi-caipira, a peça R$ 22,99. Coxa sobre coxa, o quilo R$ 9,15. Coxinha da asa, R$ 11,50 o quilo. Filé de peito de frango, o quilo R$ 18,20. O pernil de porco lá na Casa de Carnes Pantanal, ali na rua Joaquim Murtinho, na Cavalhada 2, R$ 10,99 o quilo. Salsicha o quilo, R$ 8,99. Peito de frango, R$ 13,16 o quilo. Carne bovina ponta de peito o quilo, R$ 21,99. Carne bovina de segundo o quilo, R$ 22,99. Carne bovina moída o quilo, R$ 12,99. A costelinha de porco para você fazer com arroz, com uma mandioquinha ferventada, o quilo, R$ 15,99. Cupim temperado, R$ 22,99. Temos queijo à peça por R$ 22,99. Aceitamos cartão do programa Ser Família. Casa de Carnes Pantanal fica na rua Joaquim Murtinho, na Cavalera 2. Um abraço para o meu companheiro Paulo e todos os funcionários conosco aqui no programa do Povo com o Edmilson Campos, o Café no Bule. Olha, o dinheiro esse mês ficou curto, nós temos aqui o nosso parceiro, a Cred Cáceres, que também está abrindo vaga para estagiários. Roda. A Cred Cáceres oferece diversas vagas para estágio remunerado. Se você está cursando o curso de administração, computação, sistema de informação, do terceiro ao sétimo semestre, saiba que a Cred Cáceres está de portas abertas para te oferecer um estágio remunerado. É você terminando a sua faculdade e estando inserido já no mercado de trabalho e ainda rentabilizando. Quais são os requisitos que você precisa preencher para concorrer a essas vagas de estágio remunerado? Você precisa nos enviar um currículo no telefone 99619-6792, dizendo quem você é, qual a sua expectativa para com a empresa, tá bom? E a gente vai fazer essa seleção e entrar em contato com você, tá bom? Estamos te esperando. Em Cáceres, 11h17. Obrigado pelo carinho da sua audiência nesta terça-feira, 6 de setembro de 2022, programa Olho Vivo na Cidade, apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Danças das cadeiras. Mais um vereador pede licença do cargo, cedendo temporariamente a vaga ao seu suplente. Nesta legislatura, já são 12 suplentes que assumiram a função. O número desse rodízio já é o maior da história da Câmara de Vereadores de Cáceres. A Câmara de Vereadores de Cáceres é composta por 15 vereadores. E até agora, 12 suplentes já passaram pela Câmara, assumindo a função temporariamente por conta do afastamento do vereador titular. Será que é por cansaço? É muito trabalho, dá uma canseira danada, aí pede um descansozinho e nesse intervalo assume o suplente. 12 já assumiram temporariamente a função. E olha que um vereador em Cáceres, nessa legislatura, tem de remuneração mensal R$ 16.600, sendo somando aí o subsídio mais a verba indenizatória, totaliza aí R$ 16.600 de salário, né? E muita gente aí, cansaço, será que é cansaço? Né? Dando um tempinho aí, nesse intervalo, assume o suplente. 12 já assumiram nessa legislatura. Na tela. Na sessão ordinária semanal da Câmara de Vereadores de Cáceres, que acontece todas as segundas-feiras à noite, mais um suplente assumiu temporariamente a função, em substituição a mais um vereador titular que pediu o afastamento. Dessa vez, foi o professor Marcos Pegaiani, que assumiu uma cadeira na Câmara em substituição ao vereador Franco Valério. Estou aqui assumindo uma cadeira hoje aqui no Legislativo e a população cacerense pode contar com meu apoio, principalmente nas áreas de educação, que é minha área, e de saúde.
Estou aqui, vou lutar diuturnamente para que possa levantar todas as bandeiras nossas, do nosso povo. Pode nos procurar, pode nos indicar, que nós vamos trazer para a Câmara e fazer esse debate em relação à população, todas as melhorias que a gente puder estar fazendo, com certeza a gente vai estar levantando essa bandeira aí e pode contar com esse vereador aqui, o professor Marquinhos, que com certeza ele vai estar aí ao lado do povo, ao lado do bem, ao lado da comunidade, em razão dos menos detrimidos, dos mais vulneráveis. Essa é a nossa bandeira de luta, sem dúvida nenhuma. Dança das cadeiras à parte, o Olho Vivo na Cidade continua registrando as sessões do Legislativo Cacerense para você saber o que anda fazendo o seu representante no Parlamento Municipal. Nós estamos hoje aqui retomando as atividades parlamentares e com certeza nós temos várias indicações aí para a melhoria dos nossos bairros, da nossa cidade, para a melhoria da qualidade de vida do nosso povo, da nossa gente. Nós fizemos aí já várias indicações, estamos aqui na luta que essas indicações sejam aí, né, executadas pela a Prefeitura Municipal e com certeza nós estamos correndo, nós estamos pedindo e nós estamos aí lutando pelo anseio da nossa população. Estamos passando por aqui para informar os munícipes sobre as nossas indicações. São as indicações importantíssimas para Cáceres. Nós estamos aí atendendo a pedido do professor Renato Fonseca, da Cultura, onde ele solicitou que nós fizéssemos uma indicação super importante do recapeamento da Avenida Santos Dumont e Avenida 7 de Setembro, além da requalificação urbana e paisagística das avenidas Santos Dumont e 7 de Setembro, né? São aí estradas assim, bem importantes, né? Agora com esse residencial novo que nós temos, né? E os bairros adjacentes estão tendo essa dificuldade, né, de trafegar nessas estradas, né? Então nós precisamos aí que essa avenida ela seja recapeada, né? A gente vivenciou alguns acidentes, né? E nós não podemos assim aceitar, né, que uma importante via, né, seja seja deixada, relegada ao esquecimento, né? A outra questão é sobre um requerimento muito importante, onde nós estamos pedindo aí informações do porquê o valor da insalubridade foi cortado do pagamento de muitos servidores. Então, nós vamos aguardar essa resposta da Secretaria de Educação, né, para cobrar a efetividade e explicações, né, mais importantes do porquê esses ADI, professores, teve esse desconto feito. Hoje nós iremos apresentar algumas indicações, três moções de aplausos para os atletas do programa social, de um projeto social, que é a Força Tática Pantanal Jiu-Jitsu, que participaram de um evento nacional. E também pedimos um requerimento sobre a situação de algumas ruas, informações com relação à melhoria de estradas. Então, hoje são essas os nossos requerimentos e as nossas indicações. Quero aproveitar esse momento mais uma vez para agradecer a esse espaço que esse canal de televisão nos dá para que a gente possa falar das atividades, de nossa luta no dia a dia em prol da sociedade. Nesse momento, eu quero aqui falar de uma pauta que é muito importante, é o dia a dia da minha vida, desse vereador, que é o esporte da nossa cidade, em especial o futebol. Então, eu quero dizer que nós estamos organizando uma parceria com o município, com o governo do estado e a empresa SoftArt e todos os veículos de comunicação de Cáceres em prol de um evento chamado Copa SoftArt Futebol Solidário. Esse evento é um evento que ensina a cidadania, onde crianças de 7 anos até 17 anos levam para campo 1 quilo de alimentos e esses alimentos são doados para as instituições e também para famílias carentes. Vamos para a 5ª edição da Copa SoftArt Futebol Solidário. É um evento que tem arrecadado toneladas e mais toneladas de alimentos, e esses alimentos são doados às pessoas que mais precisam. Mas o mais importante de tudo isso, eu repito, é ensinar uma criança de 7 até 15, 17 anos de idade o que é a cidadania.
O programa Olho Vivo na Cidade, apresentado aqui pelo Edmilson Campos e o Café no Bule, vai continuar acompanhando as sessões semanais da Câmara de Vereadores de Cáceres para você saber o que anda fazendo o seu representante, né? Tem gente que fala, ah, Café no Bule, eu não gosto de política, tem ojeriza política. Você tem que mudar, porque quem não gosta de política, ele acaba sendo representado e governado por aquele que gosta, né? E se você não muda, o Brasil não muda. Se você não muda, Mato Grosso não muda. Se você não muda, Cáceres não muda. Porque alguém vai acabar sendo eleito, né? E o salário é pago por todos nós através dos impostos que pagamos. Quando pagamos a conta de luz, compramos o arroz, o feijão, o sabão, tem um imposto, e esse imposto acaba pagando o salário do seu vereador, do seu deputado, do seu senador, do governador, até do presidente da República. E a gente mostra para você que tem a arma, que é o voto, ter melhor condição de analisar e usar a sua arma com inteligência, com prudência e com sabedoria. Pense nisso, né? A arma está sempre na sua mão. Ninguém que está no poder está lá porque caiu de paraquedas. Está lá porque teve voto, foi eleito, né? Portanto, use melhor a sua arma, que é o voto, porque só assim as coisas mudam para melhor. E uma pergunta que fica, né? Nem completou 2 anos de mandato da atual legislatura e já houve aí a maior dança de cadeiras da história do Legislativo Cacerense. São 15 vereadores e até agora tem notícia que haverá mais danças de cadeiras aí pela frente. 12 suplentes já assumiram a função, né? Será que está acontecendo uma canseira geral? Muitos vereadores cansados e tiram aí uma licença para descansar? Ora, mas será o Benedito? Volto já. Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, todinho. Porcelanato 90 por 90, retificado R$109,90. Porta MGM branca laminada R$599,90. Impermeabilizante Veda City R$149,90. Kit Deca Quadra pronto para instalar R$1,299,90. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, todinho. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o melhor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224 1375 99985 7900 ou 99637 6686. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão. E as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse
Eis que não Auto Center. Tudo, tudinho em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Vem que tem na Gazin. Smart TV Samsung 43 polegadas, 12 de R$199,90. Samsung Galaxy A23, 128 GB, 12 de R$141,50. Lavadora Consul, 12 quilos, 12 de R$183,25. Fritadeira elétrica Mondial, 12 de R$39,90. É tudo mesmo em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Vem que tem é na Gazin. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas. O mundo colorido à sua disposição. Dia 11 tem edição especial de independência no MT Cap. Com muito dinheiro, Fiat Argo, Saveiro Robusto e a nova Chevrolet S10. Tem 20 mil reais em dinheiro no primeiro, um Fiat Argo no segundo, uma Saveiro Robusto no terceiro e a nova Chevrolet S10 no quarto prêmio. Edição especial de independência. Ainda tem 20 prêmios de R$2.500 nos giros. Nos prêmios principais tem 20 mil reais em dinheiro no primeiro, um Fiat Argo no segundo, uma Saveiro Robusto no terceiro e a nova Chevrolet S10 no quarto prêmio. Edição especial de independência MT Cap. Dupla chance. Compre já o seu. Em Cáceres, minha querida princesinha do Paraguai, aqui no Alto Pantanal Mato Grossense, 11h30, aqui Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, aqui pelo SBT, o programa que grita em sua defesa. Olha, nós temos aqui o quadro Você é o Repórter, onde você faz imagens com a sua reclamação, uma coisa bonita que você quer mostrar aqui no programa, você filma. É de preferência com celular na horizontal, celular deitado, 40 segundos a um minuto, e mande aqui no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445, você de lá, eu de cá, nessa parceria, fazendo o programa Olho Vivo na Cidade, na tela. Ei, tio! Me ajude aí. As queimadas urbanas, apesar do muito que se fala sobre isso, continuam sendo registradas dentro do perímetro urbano da nossa querida Cáceres, né? As pessoas lançam mão desse ato que é ilegal. Quem for flagrado pode ser multado, processado e até preso para limpar terrenos tomados pelo mato. Essas imagens foram feitas pelo nosso colaborador número um, telespectador número um aqui do programa, meu companheiro Gabriel, aí da Coab Nova, né? Aí na região da Grande Coab Nova, às margens da Avenida Tancredo Neves, né? Para limpar esse terreno tomado pelo mato, o dono não cuida, não limpa, e aí ateia o fogo e a fumaça complica ainda mais a vida da população, das crianças e idosos principalmente. A fumaça, junto com a poeira, o calor, alta temperatura, baixa umidade relativa do ar, tempo seco nesse período do ano, aí a situação fica complicadíssima para respirar. Ei, tio, ajude aí. Está feita mais uma vez a reclamação, né? E vamos conscientizar. Né, atear fogo, além de crime, prejudica muito a saúde, principalmente das crianças e idosos e daqueles que têm problemas respiratórios. Mais uma participação da população no quadro Você é o Repórter. Você faz as imagens, mande para o Café no Bule, no WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição, 9940-3445, e você não apenas assiste, você ajuda, você participa aqui do programa Olho Vivo na Cidade, o fiscal, a arma da população de Cáceres. Na tela. Olha a situação da poeira que está aqui. Todo dia, essa lama que tira aqui, ó,
de dentro de casa. É sujeira. Quem que aguenta? E carro passando toda hora. Olha aqui, ó, na porta aqui de casa, filho de sujeira. Olha a poeira. Não dá mais nem para lavar, porque gasta muita água. Sujeira demais, ó. Pedi onde para jogar água aqui. Na rua, ninguém joga água, não. Tá horrível. Reclama aí para nós, por favor. Ei, tio, me ajude aí. Acelera. Vamos apertar o passo, mexer o doce. A telespectadora, na bronca e com toda razão, ela que mora na rua Arco-Íris, no bairro Vila Irene. A poeira está insuportável, né? É, acaba de limpar a casa, passa o dedo nos móveis, já está há quase um dedo de pó da poeira, né? A roupa branca coloca no varal, fica marrom, amarelada, né? Aí está difícil a situação. E se a dona de casa, como é o caso dessa minha amiga aí da rua Arco-Íris, na Vila Irene, for limpar a casa de manhã e à tarde, ninguém aguenta pagar a conta d'água, né? Que teve um aumento aí de quase 40%. Cadê o caminhão-pipa para amenizar a situação? Ei, tio, me ajude aí. Cadê os senhores vereadores para ajudar a fiscalizar? Mandar o caminhão-pipa aí na rua Arco-Íris, no bairro Vila Irene, né? Ah, tão cansado? Pedindo uma folguinha, uma licença da Câmara, né? Nunca antes na história da Câmara de Vereadores de Cáceres, tantas danças das cadeiras, né? Rodízios, 12 suplentes já sumiram. Será que tem muito vereador cansado, né? Mas com salário de R$16.600 por mês? Ei, tio, vamos ajudar a fiscalizar, né? Mandar o caminhão pipa ali na rua Arco-Íris, na Vila Irene, ninguém aguenta a poeira. Se molhar duas vezes por dia, a conta d'água, que já aumentou 40%, vai ficar impagável. Está difícil a situação, né? E os vereadores pedindo descanso, né? Pedindo licença para dar uma descansada. Vamos fiscalizar, né? E por falar em poeira, minha amiga, dona Dejanira, ela tem 81 anos de idade, está pedindo, pelo amor de Deus, Café no Bolo, é só você para gritar em defesa da população. Cobre aí daqueles que hoje têm poder da caneta para mandar o caminhão pipa molhar aqui a rua Pedro Alexandrino de Lacerda, no bairro Vila Irene. A poeira está insuportável, Café no Bule. O asfalto, até agora nada. Prometeram e até agora nada. Está aí a cheadeira da minha amiga, dona Dejanira, 81 anos de idade. Está na bronca. Não aguenta mais a poeira na rua Pedro Alexandrino de Lacerda, no bairro Vila Irene. Cadê o asfalto? Cadê o caminhão-pipa para molhar? Está feita a reclamação, né? E esse é o compromisso aqui do programa. No estilão do Café no Bule, que você já conhece, já são mais de 20 anos o Café no Bule fazendo jornalismo com essa linha, se colocando como seu fiscal, a sua arma, sempre gritando por você e cobrando aquele que hoje tem o poder da caneta para que tire o pé do chão e vamos fiscalizar, levar as melhorias que a população está precisando e aguardando. Gazin, conosco, aqui no Olho Vivo na Cidade. Roda. Muito bom dia, Cáceres. Eu sou o Fernandes, diretamente aqui da Gazin, da Avenida 7 de Setembro. E trago novidades. A nossa Black Friday brasileira, Semana do Consumidor, a nossa Semana da Pátria. Então corre para nossas lojas, milhares de ofertas hoje em 12 vezes sem juros no nosso carnezinho Gazin. Aqui você não precisa de entrada, a gente faz sem entrada para você até 12 vezes sem juros. Vamos começar, ó, por essa lavadora Consul, 12 quilos com parcelas a partir de R$234,90. É isso mesmo, R$2.799 à vista e eu divido em 12 vezes sem juros no carnê Gazin. E olha só, cliente amigo, não para na lavadora não, hein? Televisor, quer televisor grande? Quer preparar para a Copa do Mundo? Só falta 2 meses para a Copa do Mundo. Olha só que novidade, TV de 70 polegadas da Samsung por apenas R$6.549,99. E eu faço para você em 12 vezes de R$549,90. É isso mesmo.
televisor de 70 polegadas. Olha o tamanhão dessa caixa, o tamanhão desse produto. Você vai levar para um parcelinha de R$ 549,90. E olha só, pessoal, além de estar com a oferta lá na lavadora, no televisor, aquela telona gigante, nós temos oferta em 12 vezes de refrigeradores, fogões, toda a nossa linha de celulares, linha de informática. E para completar, a Gazinha essa semana tem várias ofertas na linha de móveis e colchões e cozinhas em 15 vezes sem juros. Para tudo, olha isso, é 15 vezes sem juros. Então, na lavadora é 12, no refrigerador é 12, na televisão é 12, mas na nossa linha de imóveis são 15 vezes sem juros, sem entrada, no Carnê Gazin. Então a loja está repleta de ofertas, Semana Brasil, Semana da Plata, é a nossa Black Friday brasileira. Vem para Gazin, são três lojas, aqui na 7 de setembro, lá na Padre Casemiro e na Avenida Talhamares. Estamos esperando vocês. Um abraço aos companheiros das três lojas Gazin conosco, aqui na parceria, no programa Olho Vivo na Cidade, aqui no SBT, apresentação de Edmilson Campos, o Café no Bule. Olha, tem muita gente querendo saber quando será concluída a obra que está provocando a interdição da Avenida Tancredo Neves há mais de 30 dias. A Avenida Tancredo Neves é a principal via de acesso da região central à região da Grande Coab Nova. A prefeitura interditou a Avenida Tancredo Neves para trocar as manilhas por aduelas, para aumentar a vazão d'água naquele trecho da nossa cidade, evitando o alagamento durante o período das chuvas, que já vai se aproximando, né? Só que a interdição já dura mais de 30 dias, muita gente na bronca, e o programa, que é o fiscal da população, quer saber quando será concluída a obra e restabelecido o trânsito na Avenida Tancredo Neves, que liga o centro à região da Grande Coab Nova. Estamos de olho. Nesta segunda-feira, a equipe de Olho Vivo na Cidade visitou a obra da Avenida Tancredo Neves, que é a principal via para os moradores da Coab Nova, que já está no processo de finalização. Segundo o secretário Wesley Lopes, ainda nesta semana, a Avenida Tancredo Neves será entregue e já será fechada a Rua das Camélias, no bairro Vila Nova, para início das obras no local. Secretário, entregando aqui, o senhor vai fazer o fechamento de qual rua? Agora, finalizando, vamos começar agora na Avenida das Camélias, fazer o mesmo sistema aqui de escavação, remoção das manilhas e instalação das aduelas de concreto. Nós vimos que já está praticamente encerrando, já finalizando o trabalho. Já tem uma previsão para entrega daqui da Avenida Tancredo Neves? Sim, nós queremos finalizar aqui a obra essa semana ainda, né? Para no final de semana já estar passando o trânsito normalmente aqui. E o recapeamento asfáltico sobre os serviços na semana que vem nós faremos. E aí, assim que encerrar aqui então essa semana, a semana que vem já é para estar começando o fechamento da Avenida das Camélias? Já começamos a Avenida das Camélias, já vamos sinalizar, fazer os desvios e todo o trânsito será direcionado aqui para a Avenida Tancredo Neves. Apesar da cara feia de alguns, esse é o compromisso aqui do programa Olho Vivo da Cidade, o fiscal, a arma da população de Cáceres, né? Tá aí as explicações do secretário de Infraestrutura e Logística, garantindo que ainda esta semana a obra será concluída e o trânsito na Tancredo Neves será restabelecido. E na semana que vem será feito o conserto do asfalto, né? O reparo daquele trecho que foi feita a obra para a troca da manilha, para aduelas, para aumentar a vazão d'água. E na semana que vem, esse mesmo serviço será feito lá na Vila Nova, na entrada da Grande Vila Nova, na Rua das Camélias, né? Esse trabalho, segundo o secretário, é para evitar o alagamento, aumentando a vazão d'água no canal que passa naquele trecho do nosso município. E o programa vai continuar com essa mesma linha. Afinal, há mais de 20 anos, o Edmilson Campos Café no Bule fazendo jornalismo com essa linha, gritando em defesa da população. Por falar em cobrança, a Rua das Maravilhas, que liga o centro à região do Yacht Club e do residencial novo, que funciona, que foi instalado naquela região da cidade, como que vai ficar?
A Rua das Maravilhas teve o asfalto destruído. Quando será concluída a obra de restauração do asfalto da Rua das Maravilhas? Estamos de olho. A Rua das Maravilhas, que começa na bifurcação da Rua Riachuelo, em frente ao Museu Emília Darcy Cuiabano, e vai até o Iate, apresentou um problema um tempo atrás e acabou cedendo, formando um desnível que começou a acumular água, causando problemas de enchente para os moradores do bairro. Por esse motivo, a Prefeitura Municipal de Cáceres, através da Secretaria de Infraestrutura e Logística, está reconstruindo a rua. O secretário Wesley Lopes explica como ocorrerá esse projeto. Na Rua das Maravilhas nós estamos refazendo um trabalho, que um serviço que foi feito em 2018, não ficou bem feito, né, pela empresa que fez a rede de esgoto do Dom Máximo, e um determinado trecho aqui da Rua das Maravilhas, ele afundou. Então, com isso, no período de chuva, trazia alagamentos aqui nesse pedaço da Rua das Maravilhas, trazendo transtorno para os moradores. Então, agora a gente está levantando o eixo novamente da pista, refazendo, né, reciclando esse asfalto que foi feito antigamente, e fazendo também um sistema de drenagem pluvial com rede de manilhas e bocas de lobo. E logo após encerrar esse trabalho, o que vai ser feito? Após esse trabalho, a gente vai fazer agora, vai fazer imprimação, né? Fazer a nova capa asfáltica em cima. E também vamos fazer o mesmo trabalho ali na Maravilhas, no trecho inicial ali do museu até próximo aqui da ABB, que é um trecho que está com bastante irregularidade. E nós vamos fazer também essa reciclagem de base e fazer um novo asfalto ali. Após concluído essa segunda etapa, nós viremos com a lama asfáltica e será impermeabilizado, revitalizado toda a Rua das Maravilhas na sua extensão aí. Esse é o papel do Olho Vivo na cidade, né? Acompanhar, dar voz para a população e trazer as respostas dos questionamentos que são feitos. Está aí a fala do secretário de Infraestrutura e Logística a respeito do trabalho que está sendo feito na Rua das Maravilhas, que liga o centro, passando ali pelo Fórum, pelo SESI, pelo Yacht Club e lá no residencial Dom Máximo. É a principal via de acesso àquela importante região da cidade, e ali o asfalto estava comprometido já há muito tempo. Está sendo feito o trabalho de recuperação, de restauração, e o programa que é o Fiscal do Povo, colocando você a par de todos os acontecimentos. Lopes, conosco aqui no programa do Povo com Café Lubuli. Roda. Olha só a promoção da Lopes. Porta Teca, R$ 289,90. Tinta Cobertex interna e externa, várias cores, somente R$ 308,20. Caixa d'água 1.000 litros, somente R$ 419,90. Aditivo plastificante, 3.600 por apenas R$ 52,55. Coluna por apenas R$ 114,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes você também. Venha! Boa tarde, Café no Bule. Por que a Prefeitura não manda demolir aquele barracão que era da Secretaria Municipal de Agricultura, na Avenida São Luís? Lá está cheio de noiado, andarilhos, né? Está um perigo danado para quem passa por ali durante a noite, principalmente quem estuda, trabalha no período noturno. Está aí, está feita a reclamação. A gente vai fazer imagens lá para mostrar essa situação. Café no Bule, como vai ficar a Rua dos Tuiús aqui na Vila Mariana? Pois cavucaram tudo, parecendo um tatu gigante, abriram uma valeta, disseram que ia fazer o asfalto e até agora nada. Nem molhar a rua está sendo molhada. Valeta sem manilha, está um verdadeiro samba do crioulo doido aqui, Café no Bule. Parece que aqui um tatu gigante passou por aqui. Ei, tio, vamos acelerar. Vamos apertar o passo, realmente está precisando concluir a obra do asfalto aí na Rua dos Tuiús, na Vila Mariana, né? Boa tarde, Café no Bule. A praça, as praças que a prefeitura fala do Wi-Fi não está pegando, né? Só propaganda.
Vamos checar melhor essa informação aí. Tem que ter Wi-Fi de graça aí. Café no Bolo, mande um abraço para o Luciano, no bairro da Empa. Todos os dias ligadinho aí no programa. Um abraço, Luciano e todos aí do bairro da Empa. Café no Bolo, cobra mais uma vez para o pessoal da Secretaria de Saúde. Não está vindo fraldas geriátricas. Já há 3 meses. Ei, tio, vamos acelerar, apertar o passo, mexer o doce. Cadê as fraldas geriátricas nos postos da Secretaria Municipal de Saúde? Né? Está feita aí a cobrança. E muita gente na bronca aqui com os senhores vereadores, hein? É, o pessoal briga tanto para ganhar a eleição de vereador e quando assume, mesmo com um salário de R$ 16.600 por mês, fica cansado. Aí resolve se afastar por um período, abrindo espaço para o suplente. Né? Em menos de 2 anos de mandato da atual legislatura, 12 suplentes já assumiram a função devido ao afastamento temporário do vereador titular. Tem muita gente na bronca, né? Tem muita gente na bronca. A população que paga o salário está na bronca. Volto já. Semana Brasil Martinello, todo estoque em 12 vezes sem juros. Notebook Acer Intel Core i3, em 12 vezes sem juros de R$ 274,90. Forno elétrico Miller Fratello, em 12 vezes sem juros de R$ 41,50. Painel notável em 12 vezes sem juros de R$ 33,20. Roupeiro de móvel prático, 6 portas em 12 vezes sem juros de R$ 91,50. Martinello, brasileira com orgulho e mato-grossense de alma e coração. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à Cidade Universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol, com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Olá, população cacerense. Estamos aqui para apresentar a Bela Imobiliária e Construtora. Temos diversos tipos de serviço, principalmente na área de transações imobiliárias, aluguel, venda, compra. Também temos um serviço de engenharia e arquitetura, elaboração de projetos, construção. Estamos aqui para realizar o seu sonho, construindo obras, realizando sonhos. A Bela Imobiliária fica localizada na Rua 13 de Junho, esquina com General Osório, no centro de Cássia, no centro financeiro de Cássia. Um horário de atendimento de segunda a sexta, das 8 horas da manhã até as 11h30 e depois das 13 horas até as 17 horas. Mas ligue, marque um horário, flexibilidade no horário sempre. A Bela Imobiliária está aqui para atender da melhor maneira possível a nossa população cacerense e região. Vem até nós! Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Ou unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT.
Existem hábitos que se tornaram parte da nossa rotina. Mas por que combater a dengue não é um deles? Elimine todo tipo de água parada, seja em garrafas, calhas ou vasos, e mantenha limpas as caixas d'água e piscinas. Lembre-se, a dengue mata. E só assim, mudando nossos hábitos, será possível eliminar esse perigo. Governo de Mato Grosso. Depois de 2 anos suspenso por conta da pandemia da Covid-19, o desfile cívico-militar de 7 de setembro voltará a ser realizado em Cáceres. Amanhã, a partir das 7 da manhã. Na tela. Depois de 2 anos sem comemorar o desfile de 7 de setembro, o ano de 2022 marca não só a retomada desse ato patriótico de civismo e comemoração pela nossa independência e libertação de Portugal, como também o bicentenário desse acontecimento. 7 de setembro de 2022 marca 200 anos de independência, de liberdade, de recomeço. Uma história que deixa de ser contada pelo outro e passa a ser escrita por cada brasileiro. Uma história de amor com o grande gigante chamado Brasil. Nós já queremos aqui aproveitar para fazer esse chamamento, estender esse convite para a participação de toda a população nesse desfile cívico-militar que acontecerá no próximo dia 7 de setembro, com a participação de escolas da rede privada, escolas da rede pública, de diversas entidades e também o desfile militar, com todas as representações das instituições de segurança que temos aqui no nosso município. E essa data de 7 de setembro, ela é marcada de uma forma assim, bastante especial, porque neste ano nós estamos comemorando 200 anos de independência do Brasil. Ou seja, ficamos 2 anos sem ter o desfile e agora nós vimos aí com essa data que vai marcar o bicentenário da nossa independência. Então, nós reforçamos aí esse convite para amanhã, a partir das 7 horas da manhã, estarmos lá na Avenida 7 de Setembro, onde tradicionalmente em Cáceres acontece o desfile cívico-militar. As escolas estarão concentrando para o início do desfile em frente à Polícia Militar, próximo ali à entrada do cemitério, e contornando a Polícia Militar. O palanque estará organizado ali no centro do percurso da avenida e encerrará já na saída, próximo ali à Praça Major João Carlos. Então, fazemos o convite a todas as famílias, a toda a população, nessa data em que a gente marca no nosso país, um país rico em suas diversidades, né? Aí um momento para que nós possamos aí juntos manifestar o nosso nacionalismo, o nosso civismo e também a educação, que tem esse papel importante nesse processo. Deixa eu mandar um abraço para minha amiga Neuza e o Alfredo aí no bairro Espírito Santo. Obrigado pelo carinho da audiência. O recado também é da Multivida aqui conosco. Roda. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e vários outros comércios da cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs, sempre pensando em você e em toda a sua família. Vem aí o horário eleitoral obrigatório gratuito. A gente volta amanhã, no feriado de 7 de setembro, na edição especial de feriado do Olho Vivo na Cidade com Café no Bule. Até amanhã. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai.
desta esperança sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unido América do Sul. Navegue nesta esperança sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Pará.